Isso aí é a vida dos operadores de máquina e profissões em prancha, galera. Tamo por cá. Aqui é o Poleto, na escuta, positivo. É, a melozinha é essa que nós damos. Aí a vida do prancheiro, galera. Vai vendo aqui o movimento. Só na fumaça. Molezinha aí. Aqui é pra quem? Ops. Ó, a frente vai cair já. Viu? A frente. Essa planchinha aí, cara, tá certo? Tá de boa. Pode mandar. Eu acho que é aí, caiu. Quase que caiu, é aí. É aí mesmo. É o lugar, é aí. É aí mesmo, assim. Deve ser. Vamos matar aqui ela aqui e arrumar. É, mas agora isso aí acho que não é possível. Não, mas é certo. O negócio é. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And